Daí, pessoal, beleza? Mais um vídeo pra vocês. Esse aqui é mais um vídeo de mercado, mais uma vez compartilhando minhas comprinhas da semana. Já que tá precisando de fazer algumas compras lá pra casa e vocês gostam de vídeo de mercado, por que não compartilhar? E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês quanto eu vou gastar no total das compras, incluindo quanto eu vou pagar de imposto. Tem gente passando lá atrás, eu fico com vergonha quando eles me veem. Mas enfim, não esqueça, se você gosta de vídeo de mercado, já deixa seu like. Se ainda não é inscrito, deixa despreguiçoso, clica aí no botãozinho e inscreva-se, que não custa nada. E o dedinho não cai quando você clica no like. Isso ajuda demais o canal. Agora sim, sem mais enrolação, bora ao vídeo. Vou começar direto com molho de tomate. Eu vou levar esse aqui, ó, que é uma lata grande. Ela tem ali 794 gramas, gente. Vem bastante. $1.64. Vai pro carrinho. Isso aqui dura bastante. Dura mais de uma semana tranquilo isso. Agora eu vou levar esse aqui, ó, que é o famoso macaroni and cheese, que é algo bem tradicional aqui nos Estados Unidos. Que é uma massinha com molho de queijo. Uma caixinha dessa aqui, ó, vem com 5 caixas dentro. Tá aqui, ó, pelo valor de $4.50. Isso aqui é bom demais, tipo assim, se tá na corrida, tu faz pra criança rapidinho e pronto. Economiza o teu tempo. Isso aqui fica pronto tipo em 10 minutos. Só que hoje eu vou fazer diferente. Vou levar umas dessa aqui, ó, para as crianças experimentarem. Só muda o formato, né? Como vocês estão vendo aqui. Só o formato de espirais. E vou levar dessa aqui, ó, que é da marca do próprio Walmart. E custa 50 centos cada caixa dessa. Vou aproveitar e vou levar umas 10 aqui agora. Só que não tá cabendo no meu braço. Deixei o carrinho lá do outro lado, como sempre. Daí complica, né? Coisa de tensão mesmo, que esquece disso. Vou levar aqui mais 3. Vou levar 10, 9. Ah, vai 9 mesmo, tá bom demais. Vamos lá pro carrinho. Chegando no carrinho, tá aqui, de boa. Ninguém moveu ele, nada. Eita, aí. Fiz uma bagunça danada aqui. Vou levar ovos, olha só. Aqui uma caixinha dessa vem com 18 ovos. Eu sempre abro pra ver se não tá quebrado, né? Ele tem um quebradinho, ó. Mas é pouca coisa, teoricamente não dá nada, não chegou nem a vazar. 18 ovos tá custando $1.55, ou seja, é bem barato. Só que se você for no Walmart Neighborhood, que é o Walmart da vizinhança, geralmente é até mais barato do que esse. Agora, manteiga, nós geralmente levamos essa aqui, ó, que é uma manteiga spreadable, que é a manteiga diferente desse secubinho. Ela vem no potinho como se fosse margarina, só que é manteiga, tá? Olha como tá barato. $3.56, isso aqui, ó. Muito boa, recomendo pra quem vive aqui, experimenta que vale a pena, tá? Lembra muito a manteiga brasileira. Agora o famoso suco de laranja que a Alice gosta. É esse, porém ela gosta do que tem polpa. Esse aqui ele é polpa free, ó, sem polpa. Então eu queria levar o com polpa, quero ver se encontra aqui. Vou levar esse aqui também, ó, que é muito bom, ele tem polpa. Só que aquele que a Alice gosta, não lembro se ela não tava enjoada já desse, mulher grávida, você sabe como é que é, né? Enjoa de tudo rápido. Eu vou levar o que ela gosta também só por garantia. Então, tá naquela prateleira ali do lado direito. Tá aqui, ó, $3.28. Esse bichinho aqui vai pro carrinho também. Esse suco que você já deve ter cansado de ver eu falando sobre, né? É um suco que nós costumamos tomar lá em casa. Ele vem com zero açúcar, zero calorias, zero cafeína, zero sódio. E custa 57 centos cada garfinho. Vou levar umas 10. Só comparando com vocês o Walmart Superstore, que é esse que eu estou agora, que é o Walmart grande, com o Walmart Neighborhood, que é o Walmart da vizinhança, como se fosse o mercadinho do bairro. É, aqui no Superstore, esse suco que nós costumamos tomar, ele tem bastante variedade de sabores. Tipo, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sabores aqui. Talvez tinha até mais ali, ó. Enquanto no Walmart Neighborhood tem só 4. Agora eu vou levar um pack desse aqui de água. Um pack desse que tem 40 garrafinhas d'água, tá? Custando $3.98. Se a pessoa for bem econômica, dá pra você ainda pegar essas garrafinhas aqui e trocar no centro de reciclagem. Cada garrafinha dessa vale em torno de 5 centos, caso você vá trocar lá. Nós não fizemos isso porque já é muito barato, né? Mas se você é bem econômico, você quer economizar mesmo, 5 centos cada garrafinha dessa quando você... Já na hora de pegar azeite, tem uma variedade bem grande, tem do próprio Walmart, ó. $1.92, com 1 litro 420 ml. A Alice gosta mais desse aqui, ó, que não é da marca do Walmart, mas não sei porque ela se familiarizou melhor. Ele vem com 1 litro também, 420 ml, $2.58. É mais caro, mas a esposa gosta mais desse, não sei qual a diferença.
Agora também tem que pegar aqui, ó, duas latinhas de milho. Ó, cada latinha dessa aqui tem 432 gramas, 50 centos, gente. É muito barato, né, Ali? 50 centos cada uma dessa aqui, ó, que é o Golden. Também tem essa bolachinha que a gente costuma comprar bastante, como enjoo também. Tô levando uma caixa pequena dessa, $2,42. E vem ali com 388 gramas. Muito bom no cafezinho da manhã com uma manteiguinha. Pô, é boa demais mesmo. Só que enjoa, né? Mais um item que vai pro carrinho é esse aqui, ó. Esse aqui é um, vamos dizer assim, um molho de tomate com um pouco mais de tempero. Ali você vai fazer uma lasanha. Então ela quer utilizar esse aqui que ele já vem com alho e parmesão. E ali, ó, $1,88. E é uma latona, gente. Latona não, um vidrão, na verdade, né? 680 gramas. Lá também frango. Lá em casa carne ainda tem bastante. Só eu, bem dizer, e as crianças estamos comendo carne. A Alice também enjoou da carne. Ela tá mais no frango. Ó, 4 libras de frango, que vale mais ou menos aí, ó, 1,810 kg. $4,73. Então, isso aqui vai pro carrinho também. E quem é mulher grávida, comenta aí se você também teve esses sintomas aí de enjoar de tudo, tá xarope pra comer, nem churrasco ali se tá comendo mais, gente. Provavelmente a lasanha que ela vai preparar amanhã, nem ela vai comer. Ela vai preparar pra nós e deu, só isso. Ninguém merece, senhor do céu. Bom que sobrou mais, né? E como eu havia falado que a Alice vai fazer lasanha, tem três tipos de carne moída aqui. Isso vai fazer lasanha de carne moída. Então, tem a carne com a etiqueta roxa. O que é a carne etiqueta roxa, Anderson? 96% carne, 4% gordura. Verde, 93% carne, 7% gordura. Vermelha, 80% carne e 20% gordura. Consequentemente, quanto maior a concentração de gordura, maior... quer dizer, quanto maior a concentração de gordura, mais barato. Então eu vou comprar uma intermediária, que é essa aqui, ó, que ela já é muito boa. Ela vem aqui, ó, com duas libras, dá em torno de 2 quilos. E valor $10,47. Enquanto essa outra aqui é 80%, 20, $7,98. E essa outra aqui é 96,4. $12,50. E também tem como economizar mais ainda caso você queira. Por exemplo, essa aqui, ó, pode ver que ela é até mais branca do que essas outras, ó. Olha a diferença de cor. Perceberam aí? Essa aqui é uma carne com menor concentração, então ela tem ali 73% de carne e 27% de gordura. Maior número de gordura, menor preço. Etiqueta amarela significa que o quê? Tá com preço promocional. Então, devido a isso, é mais barato. Tá 70 centos mais barato que o normal. Mas o preço dela seria... Não tá o preço normal ali, tá. O preço normal era $6,27. Não, é $6,27 agora. Em torno de $7 era o preço dela anteriormente. Que confusão, né? Tanto número. Ah, olha só essa outra aqui, ó. Também, essa aqui é um pouquinho diferente. Ela é 85% carne e 15% de gordura. $8,98. Agora partindo um pouco pra parte de frutas e verduras. Vamos pegar aqui um cachinho de... banana, não tão madura, para não amadurecer rápido demais. Até me deram uma receita dizendo para enrolar essa parte aqui, ó, dela com alguma fita, alguma coisa assim, que parece que dura mais tempo. Não sei se isso realmente funciona. Se você já testou, comenta aí se realmente preserva mais a banana em vez de amadurecer tão rápido. Vou colocar aqui no carrinho. Agora tem mais outros itens e a gente vai seguindo na compra. Olha só esse pacotão aqui de laranja, muito docinha, tá? Vem com 4 libras, tá custando $4,54. Colocar ela no carrinho. Também tem a laranja cara a cara, que ela é bem docinha, só que essa é mais ainda. Eles utilizam essa laranja aqui, ó, a Neval, para fazer esse tipo de suco. Ela é bem doce mesmo. Tô mostrando aqui para vocês, curte só. Famosa carambola. É algo que eu não acho barato aqui nos Estados Unidos. No Brasil eu sei que ganhava até dos amigos que tinham em casa. Mas ó, cada carambola dessa aqui é custando 98 centos cada uma. Então eu não acho tão barato não, carambola, gente. Maçangala, vou levar um pacotinho dessa. Ó, aqui um pacotinho desse veio aqui com 3 pounds, custando ali, ó, $2,97. E ela é bem docinha. Mais um item, limãozinho. Esse limãozinho verde aqui tá custando 38 centos a unidade, tá? Você tem que ficar atentos com essa questão ali, ó. Tá vendo ali do lado EA? Quando tá escrito EA é a unidade, e já quando é o LB, é óbvio que é libras, tá bom? Então fiquem ligados nisso. E não acho que
O preço que tá ali, às vezes, seja o preço da libra, tá? Fique sempre ligado nisso. Vou levar aqui uns 6 limõezinhos, tá bom já. E agora mais 7 tomates Roma. É, tipo Roma, né? Que eles chamam aqui. E esse aqui tá custando 97 centos a libra. Então vai 7 desse aqui pro carrinho. E seguimos nas compras. Mais um item que tá na listinha de compra são os cotonetes. Olha só. Essa é uma caixinha daquelas de cotonete. Com 500 cotonetes. $1,98. Tipo, é muito barato, gente. Isso aqui dura muito tempo. Olha só. Mais um item. Cotton Rounds. Ou Cotton Rounds. Esse aqui vem 100 desses... coisinha aqui, essas... círculozinho aqui de maquiagem. Sei lá, que a Alice usa isso aqui. Passar creme, tirar creme, sei lá. Vem com 100. $2,98. Também é outra coisa que é barato e dura bastante. Mais um item pra completar essa listinha seria... sabonete. Vou levar uma caixinha dessa aqui, ó, de sabonete. Vem com 8 barras de sabonete. $3,97. Eu vou levar um coisinha com cheiro diferente. Esse aqui, ó, aqui, Ice Blast, que a gente não levou ainda. $3,97 igual. E vem com 8 barrinhas. E agora é o seguinte, nós vamos pro caixa pagar. Vamos ver o total que deu dessas compras aqui e quanto que eu vou pagar no total de imposto. Lembrando que são esses itens que vocês viram do início ao fim. Vão ser somados e eu vou estar mostrando o valor total e o imposto total. E vocês vão entender uma coisa ali que acho que alguns não sabem ainda, mas vão saber durante o final do vídeo, referente à parte de imposto. Seguinte, pessoal, aqui no Walmart tem a opção de você pagar diretamente nos caixas normal, que é onde um atendente vai te atender, ou simplesmente você pode ir no Scan and Go, que fica lá no final, e também na outra ponta aqui, ó, ou seja, no início e no fim de todas as filas de caixa. Eu vou aproveitar e vou no Scan and Go, que acaba sendo mais rápido, eu mesmo passo, empacoto e faço pagamento. Então, pessoal, quanto que deu no total? É hora de saber. $66,71. E quanto de imposto? $1,11 total de imposto. E o que tu fala, Sanderson, sobre a questão de imposto? Seguinte, pessoal, geralmente nós pagamos imposto em cima de itens não comíveis. Mais fácil para ficar de entender, sabe? Itens não comíveis, por exemplo, os cotonetes, aquele treco de passar no rosto lá, sabonete. Então, eu paguei somente 7,5% de imposto em cima dos itens que a gente não come. E é isso, $1,11 nessas compras no total de imposto. E aí, o que vocês acharam? Se gostou, então não esqueça de deixar o seu like se você não deixou lá no início. Se inscrever se ainda não for inscrito. Valeu e parte para casa. Tchau, tchau.